Boa tarde, turma. Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai aprender uma sequência nova, a sequência do número 60. E a gente vai usar o livro também, tá, gente? A sequência do número 60, aqui do lado, é o 60. A gente começa sempre pelo 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68 e 69, tá? Aqui temos a leitura dos numerais, né? São os números por extenso, o nome dele, que nem a gente já falou que a gente não tem o nosso nome, então ele tem o nome dele, como a gente escreve. Aqui tem o 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Vamos lá. Página 121, né? Eu vou fazer uma revisão aqui do nosso material dourado, tá, gente? Que ele é muito importante. Principalmente quando a gente está estudando os numerais, a sequência, tá? Vamos lá. Uma barrinha, né? Vocês lembram que é uma dezena, né? Uma barrinha. Tem 10 cubinhos, né? A gente pega uma barrinha que é uma dezena, que tem 10 unidades. Aqui do lado tem o nosso cubinho que representa a unidade, não é? Se eu quisesse duas dezenas, eu teria que ter duas barrinhas dessa. Se eu quisesse três dezenas, que são 30 unidades, eu teria que ter três barrinhas. Agora eu quero que tenha seis dezenas. Como é que eu vou pegar o número, representar o número, um numeral com seis dezenas, que é o número 60, né? Seis dezenas é igual a 60 unidades. Como é que eu vou representar? Vou pegar 60 cubinhos? Não, né? Lembra que a tia falou que quando juntou um grupinho de 10 cubinhos, a gente já pode trocar por uma barra. Não é? Para a gente não ficar com vários cubinhos na mão soltos, né? Então a gente pega uma barra que diminui a quantidade. Vamos lá. Então, para eu ter seis dezenas, que é igual a 60 unidades, eu preciso ter seis barrinhas. Porque, ó, cada barrinha tem 10. Lembra que a tia falou que agora a gente vai contar de 10 em 10 quando tiver a barrinha? Então, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60 unidades, que são seis barrinhas dessa aí, que é uma dezena cada uma, tá? Vamos lá para o nosso livro. Para conseguirmos formar seis dezenas, precisaremos de 60 unidades, que são aqueles cubinhos que a gente falou. Mas se passarmos de 60 unidades, contaremos assim, junto com a barrinha e o cubinho, né? Vamos lá, 61. 60 mais 1, que são 6 cubinhos, né? Que equivale a 60 unidades, mais uma unidade. 60 mais 1, 61. 6 dezenas e uma unidade. 62, 60 unidades, mais duas unidades. 63, 60 mais 3. 64, 60 mais 4. 65, 60 mais 5. 66, 60 mais 6. 67, 60 mais 7. 68, 60 mais 8. 69, 60 mais 9. Então, já sabe que seis barrinhas dessa aqui, né? A barrinha aqui equivale a 60 unidades, 60 cubinhos. Página 122. Observe que 60 mais 60 é igual a 60 mais 1. Lembra que na outra página, na página 121, a tia não estava falando sobre os números? Ó, 60, 61, 60 mais 1, 62, 60 mais 2. A gente vai continuar aqui embaixo, ó. Ele deu o 61 como exemplo e já resolveu. Ó, 61 é igual a 60 mais 1. E vocês vão fazer os outros.
Os outros, 62 é igual a 60 mais 2, 69 é igual a 60 mais 9, 63 é igual a 60 mais 3, 65, 60 mais 5, 68, 60 mais 8, 67, 60 mais 7, 66, 60 mais 6. Complete o diagrama escrevendo os algarismos. Você vai ler, no caso aqui é o nome do número, lembra? Ele está por extenso aqui. E você vai colocar aqui em forma de numeral, que tem os algarismos, né? 62. Como é que é o 62? Vai colocar lá na letra A, no quadrinho. É o 6 e o 2, não é? Que formam 62. O 6 e o 2. 69 é o número. É o algarismo 6 com o algarismo 9. 59 é o algarismo 6 com. 69 é. 59 gente, desculpa, gente. 59. 59 é o número 5 e o número 9. É letra D. 67 é o número 6, que é o algarismo, né? Que eles também podem chamar de. Eles chamam de número, mas é algarismo ao mesmo tempo. É algarismo ou número? 67, algarismo 6 com algarismo 7, formou o número 67. Número 3. Quais números estão representados pelo material dourado? A tia já falou, né? Como representa, a gente vai usar bastante esse material dourado. Vamos lá, vamos contar as barrinhas. As barrinhas a gente vai contar de 10 em 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Então temos 60 unidades, né? 6 dezenas. 60, 61, 62 e 63. Então a gente tem 63. Olha o número aqui representado, ó, 63. Vamos lá, próximo. Vamos contar de 10 em 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Tem as unidades ali do lado. Vamos lá. 60, 61, 62, 63, 64 e 65. Então, o número, ó, é 65. Próximo. Aqui a gente não tem nenhum cubinho aqui do lado, né? A gente só tem as barrinhas. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Então, o número aqui representado é 60. Tá bom, gente? Página 123, número 4. Complete a sequência com os numerais vizinhos. A tia deixou aqui embaixo a sequência do número 60. Tá vendo como é que a tia é muito boa com vocês? Então, a tia já deixou a sequência aqui embaixo para vocês fazerem o número 4, tá? Para saber a ordem. Aí você vai ver quem vem antes e quem vem depois. Quem vem antes do 62? 61. E quem vem depois do 62? 63. Quem vem antes do 68? O 67. E quem vem depois do 68? 69. 67, quem vem antes? 66, quem vem depois? 68. 65, quem vem antes? O 64. E o 66 vem depois do 65. Número 5, resolva as operações abaixo. Essa aqui é ao contrário, né? Lá eles deram para a gente pegar e separar, ó. 61 era igual a 60 mais 1, lembra? Na outra atividade. Então, aqui eles fizeram ao contrário. Eles já colocaram como para a gente praticamente calcular mentalmente, na mente, tá? Mas essa aqui é facinho, ó. 60 mais 1, 61. Vocês gravaram, vocês podem até fazer a continha assim, ó. 60 mais 1, 60 na mente e 1 na mão. 60, 61, tá? A mesma coisa lá no número no de baixo, 60 mais 2, 60 mais 2, 60, 61, 62. 60 mais 3, 63, 60 mais 4, 64. 60 mais 5, 65. 60 mais 6, 66. 60 mais 7, 67.
60 mais 8, 68. 60 mais 9, 69. Número 5. Siga o modelo. 67, aí você vai desmembrar, ó, 60 mais 7. Aí você do lado vai colocar o nome dele, né? Ele por extenso, o nome dele. Vai colocar, vamos lá, do exemplo, 67 é igual a 60 mais 7 e vamos escrever 67. 62, 60 mais 2, 62. Você vai escrever o nome dele do lado. Embaixo, 69 é igual a 60 mais 9. Aí vai escrever o nome dele, 69. 65, 60 mais 5 e o nome dele, 65. 61, 60 mais 1 e o nome dele, 61. Vamos lá, página 124, número 7. Aninha arrumou em cada caixa uma dezena de bombons. Observe e responda. Ela arrumou em cada caixa. Na cada caixa cabiam quantos bombons? Uma dezena. Uma dezena? Quantos bombons tem? 10 bombons, né? Uma dezena é igual a 10. 10 bombons. Vamos lá. Quantas caixas eu tenho aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 6 caixas. Isso aqui, gente, ó, tá parecendo com o nosso material dourado, com a nossa barrinha, não é? Se cada caixa tem 10 unidades, 10 bombons, a gente vai contar o quê? De 10 em 10 em cada caixa, não é? Em cada caixa. Vamos lá. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Então, dentro da caixa tem 60 bombons. Só que ficaram os bombons jogados lá, não ficaram? Então, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, grava aí, ó. Tenho 60 bombons, 10 em cada caixa, em cada caixa, e eu tenho 6 caixas, não é? Ainda sobraram, ó, 8 bombons do lado de fora. Vamos lá, letra A. Quantas caixas a Aninha conseguiu arrumar, né? Arrumar os bombons. Em quantas caixas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aninha, vocês vão escrever no livro. Aninha conseguiu arrumar 6 caixas. No início da frase você vai colocar letra maiúscula e também porque Aninha é com letra maiúscula, é o nome de pessoa, não é? E no final, um pontinho final, tá, gente? Senão as palavras se perdem aí. B. Quantos bombons sobraram? Quantos bombons ficaram do lado de fora da caixa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bombons. Então, sobraram 8 bombons. Letra C. Para completar mais uma caixa, quantos bombons faltam? Olha só, do lado de fora não sobraram 8 bombons? Então, 8 bombons, ó. 8, 8 bombons. Só que eu preciso de quanto para encaixar na caixa? Quantos bombons eu preciso para colocar na caixa? Só cabem quantos bombons? Cabem 10 e eu tenho 8. Faltam quantos para eu completar a caixa? Faltam quantos para eu completar, para chegar a 10? Vamos lá, eu tenho 8, ó, 8. Para chegar a 10, a gente vai contar até 10, ó. 8, 9, 10. Ó, 8, 9, 10. 10. Eu já estou ensinando vocês a contarem assim, para ver o que está faltando, porque às vezes a gente não vai conseguir contar com os dedos, lembra que a gente já falou? Porque a gente só tem 10 dedos na mão, né? Então não tem como. Então a gente tem que sempre pensar, guardar na mente. Vamos lá. 8 na cabeça, e a gente vai contar do 8 em diante, até a gente chegar no 10. 8, 9, 10. Está perguntando o quê? Para completar mais uma caixa, quantos bombons faltam? Eu já tenho 8. Para eu completar a caixa, que a caixa só cabe em 10, de 8 para chegar a 10, faltam quantos? 8, 9, 10. Faltam 2 bombons. Aí você vai colocar lá na letra C. Faltam 2 bombons. D. Ao todo, quantos bombons a Aninha tem? Vamos lá.
Vamos pensar no nosso material dourado. Lembra que a gente falou logo no início aqui do número 7? Vamos lá. Cada caixa aí representa uma barrinha do material dourado, que também tem 10, não é? 10 unidades, 10 bombons, 10 cubinhos. Vamos lá, vamos contar. 10, 20. Vamos contar só as caixas, tá? A gente vai contar de 10 em 10, porque cada caixa tem 10. Que nem nosso material dourado, a nossa barrinha. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Temos 60 dentro da caixa, não é? E vamos contar o que está do lado de fora, a unidade. Lembra como a gente contava no material dourado? Então, temos 60. Agora vamos juntar com o que está de fora. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67 e 68. Então, ao todo, quantos bombons a Aninha tem? Aninha tem 68 bombons. Vamos lá. Número 9. Siga o exemplo. Aqui no livro tem já um exemplo. 67, 6 dezenas e 7 unidades. Eu coloquei aqui do lado para vocês, né, gente? O nosso quadro valor de lugar, para vocês relembrarem nosso quadro valor de lugar, que é muito importante. Vamos lá. Se eu fosse encaixar aqui o número 67 no nosso quadro valor de lugar, ficaria como? 7 unidades, né? Na casinha da unidade, ó, 7 unidades e 6 dezenas. Se eu juntar, ó, formou o número 67. Ah, mas por quê? 60, ó, 6 dezenas é igual a 60, né? 6 dezenas mais 7 unidades. 60 mais 7, 67. É a mesma coisa que tá aqui no exemplo do livro, ó. Tá falando aqui, ó, pra gente desmembrar, né? Ó, 67, 6 dezenas e 7 unidades. Vamos lá, letra A. Como é que vai ficar o 61? 6 dezenas mais uma unidade. Letra C. 69. 6 dezenas e 9 unidades. 63. 6 dezenas e 3 unidades. 65. 6 dezenas e 5 unidades. 62. 6 dezenas mais 2 unidades, tá, gente? A gente não pode esquecer desse sinalzinho aí no meio, tá? Demais! A tia deixou também com vocês a atividade no PDF de matemática, tá? O mesmo assunto que a tia explicou hoje vai estar no PDF. Aí vocês irão fazer como atividade de casa também, tá? E faça com bastante atenção. Se tiver alguma dúvida, você pode perguntar. Separa a dúvida, anota no papel, algum lugar. E na próxima aula, ao vivo, você mostra o que está aqui que você não entendeu, que a tia te explica melhor, tá? Ó, um beijo e até a próxima.